Olá pessoal, bem-vindos ao canal da Souza. Pessoal, hoje estamos aqui com o Cobalt 2013, com um amigo cliente nosso, e ele trouxe pra gente esse carro aí para estar fazendo uma revisão para ele, pessoal, e reclamando muito de consumo de combustível, e que às vezes o carro dá umas osciladas. E aí a gente colocou o scanner aqui, não tem avarias na injeção, não tem defeitos, porém pessoal, eu percebi que às vezes o carro oscila um pouco aí a marcha lenta. E aí, dando uma olhada rápida aqui, pessoal, a gente verificou a mangueira aqui tá rasgada, ó. E aí o que ocorre aqui, pessoal? Aqui nós temos um sensor de fluxo de ar. Como tem uma entrada falsa de ar aqui, às vezes faz com que o carro oscile aí a marcha lenta da injeção. E eu vou mexer na mangueira aqui, ó, vocês vão ver que no scanner aqui, ó, você vai ver que o ponto de ignição ali, e às vezes até o tempo de injeção ele oscila, ó. Ó. Então, muitas das vezes quando o motor acelera, a mangueira ela se abre, ó. E querendo ou não, isso aqui faz aumentar aí um pouco o consumo de combustível também. O Cobalt dá muito problema nessa mangueira aqui, ó, de ressecar ela e rasgar aqui no meio. E aí a gente olhou as velas do carro também, já tá gasta já tá na hora de ser substituído. E aí a gente escutou um barulho aqui dentro também, pessoal, da correia dentada. Quando acelera o carro, a correia bate aqui dentro. Provavelmente a correia ela tá mal tensionada aqui dentro, e aí faz com que a correia fique batendo na capa da correia. Ele falou que faz 2 anos que ele trocou as correias, bomba d'água, e ele nunca percebeu o barulho, mas a gente aqui dando uma acelerada no carro para verificar as coisas aí, escutou que tem barulho aí dentro da capa da correia. A gente vai desmontar aí para verificar, para ver o defeito que está acontecendo aqui dentro. E é isso aí, galera. Aqui vamos fazer uma revisão, limpar o corpo de borboleta, vamos tirar os bicos para conferir também e fazer uma revisãozinha básica nesse carro aqui. Aí eu vou mostrar aqui para vocês agora o barulho que está fazendo aqui dentro. Bom, pessoal, ó, coloca a mão aqui, ó, você sente a correia bater aqui dentro. Eu não sei se no vídeo vai dar pra vocês ouvirem, mas ó, a correia bate aqui dentro da capa. Agora eu vou desmontar pra poder verificar isso. Pode desligar, Roger. Bom, pessoal, aqui não sei se deu pra ver no vídeo, mas a correia bate aqui dentro da capa. E aí a gente vai desmontar agora e verificar tudo aí. Aí, pessoal, desmontado aqui o Cobalt, tiramos as velas, tiramos os bicos, as velas já tá bem gastas, vou mostrar pra vocês aqui, ó. A situação das velas aí, ó. O eletrodo já tá bem aberto aí, ó. Vamos trocar essas velas e vou colocar aqui a foto dos bicos. Os bicos já tá no ultrassom ali para fazer a limpeza. E os cabos de vela tá aqui, ó. E aí, pessoal, vou mostrar um detalhe aqui para vocês. Na correia dentada que eu falei para vocês que ela tava batendo na capa aí, ó. Ó a correia. Ó. Tá certo que esse tensor aqui, tem alguns carros, ele quando desliga, ele distensiona a correia, né? E após a partida ele estica. Pode ser que seja um problema no tensor. Às vezes ocorre do tensor ficar travando e não tensionar a correia. Porém, achamos um defeito aqui, ó. A correia foi montada, tá no ponto correto, porém tensionaram errado aqui, ó. O tensor dela tensionaram ao contrário. Ó. Bom, pessoal, o defeito que a gente encontrou aqui é o seguinte. Na hora de montarem, quando trocaram a correia aqui, pessoal, tá vendo o tensor aqui? Esse tensor, pessoal, ele tem que ser tensionado anti-horário aqui, ó, pra cá. Essa cava da chave, ela tinha que estar aqui, ó, mais ou menos aqui. Aí quando for tensionar, tensionaram o horário pra cá, ó. Aí pode ser que às vezes não dá o curso correto pro rolamento aqui, ó. E aí a correia pode ser que ocorra dela ficar assim, ó. Eu vou verificar também a bomba d'água está na posição correta e tirar essa correia e trocar a correia e o tensor
E vou verificar a bomba também se ainda tá boa. E aí fazer a troca da correia e montar aqui o tensor na posição correta, para ver se a gente sana esse problema aqui. Beleza, galera? Daqui a pouco nós voltamos com o vídeo aí. Bom, pessoal, aqui a gente já fizemos a troca da correia, trocamos o rolamento tensor e trocamos também já a bomba de água, para ficar garantido aí, né? E aí, pessoal, observem aí, ó, que agora o tensor, a posição que ele ficou aí, ó, essa é a posição correta. A correia está esticada, eu já dei umas 4 ou 5 voltas no motor, o tensor ficou lá no padrão aí em cima certinho, no meio do Vzinho, e ficou ok aqui agora, pessoal. A correia não vai ficar mais batendo na carenagem. Vou mostrar para vocês também até no... Aí, pessoal, concluído aqui o serviço do Cobalt, ficou tudo ok aqui o carro agora. Vou dar uma partida nele aqui, ó. Tá frio o carro. Vamos ver como é que ele vai reagir. Ó, 23 graus, o carro tá no etanol. Vamos dar uma partidinha pra ver. Pegou bonitinho, sem avarias, ó. Apesar que ele já não tinha, né? Agora eu vou fazer o procedimento aqui de aprendizado do sensor de rotação, mas tem que esperar ele aquecer. Aqui no scanner já tem como fazer o procedimento. Aprendizagem do sensor de rotação. Eu vou fazer isso aí porque, como foi mexido na correia, pode ser que quando o cliente começar a andar com o carro acenda a luz. Então a gente já vai fazer esse reset aí, para poder não ocorrer de acender a luz de injeção. Então aqui ele só libera para fazer acima de 65 graus. Vamos esperar o carro aquecer, aí depois a gente vai fazer isso aí. Aí, pessoal, acabei de dar uma volta com o carro, ó. Ele fez na pista 11.9, andando de boa. Aí comecei a andar no bairro, agora ele tá na marcha lenta, ele vai cair ali mesmo, ó, normal. O carro tá ok, vou mostrar pra vocês aqui o motor. O carro acredito que vai ficar bem mais econômico agora. O cliente reclamava de economia de combustível. Pessoal, carrinho funcionando, troquei aditivo na água, trocamos também aqui o filtro de ar condicionado, as peças velhas. Olha o filtro de ar condicionado como é que tava. Trocamos também aí, ó, essas peças tudo aí, bomba d'água, como é que ela teve que sair. Ela travou lá, aí pra mexer nela eu tive que dar umas pancadinhas. Mas é isso aí, galera, o vídeo foi esse. Quem gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal. Depois eu vou dar mais uma volta com o cliente para ver se ficou tudo ok, beleza? Um abraço e até o próximo vídeo. Valeu!